E os candidatos ao governo do estado aproveitaram essa grande feira, um balcão de negócios e também uma vitrine política para fazer o corpo a corpo com os eleitores. A crise financeira é tema central das campanhas ao Palácio Piratini. Neste sábado, 7 dos 8 candidatos participaram de um painel sobre o agronegócio da Expo Inter. Eles apresentaram propostas para solucionar o rombo nos cofres públicos. Federalizar ou privatizar estatais, que elas não cumprem mais um papel, para que os recursos destas áreas eles estejam voltados para aquilo que é fundamental para a sociedade gaúcha. Redução de carga tributária, redução de burocracia, investimento em infraestrutura em parceria com o setor privado são essenciais para que os nossos produtos, a nossa produção possa ganhar novos mercados e gerar maior produtividade, que gera emprego, gera renda. Nós vamos começar essa recuperação pagando o salário em dia para aqueles que trabalham. Professoras, professores, policiais, todos aqueles que trabalham no setor público do Rio Grande do Sul. Esse é o primeiro passo para uma grande recuperação do Rio Grande do Sul. Eu defendo um binômio para fazer o Rio Grande do Sul crescer. Menos burocracia e menos impostos. Hoje leva 900 dias para uma licença ambiental no nosso estado. Santa Catarina leva 90 dias. Então nós precisamos ser céleres. Também estão no páreo Roberto Robaina, do PSOL, Matheus Bandeira, do Novo, Júlio Flores, do PSTU e Paulo de Oliveira Medeiros, do PCO. Época de campanha, eu sempre ouço isso, né? Redução da carga tributária, redução de impostos, agilizar a atração de investimentos, mas olha, basta sentar na cadeira do Palácio Piratini para o gestor, seja ele atual, os que antecederam o governador Sartori, é muito difícil reduzir imposto, é o grande desafio. No discurso, na plataforma de campanha, todo mundo deseja. A hora que pega a caneta na mão do executivo e olha as contas de verdade, sabe que não é uma tarefa fácil reduzir impostos aqui no Rio Grande do Sul, mas a gente está perdendo investimentos para o vizinho. Ali, além do Mampituba, Santa Catarina está abocanhando muitos investimentos gaúchos lá nas terras catarinenses. Quem sabe a gente consegue aí fazer uma parceria, um aprendizado melhor o pessoal lá de Santa Catarina.